Fala aí pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Dessa vez eu vou estar mostrando, né, se o som do aparelho Galaxy A30 é bom ou não é. O som que eu falo é o alto-falante dele, será que é bom ou não é? Então, ao vivo aqui falando, é mais ou menos, dá pro gasto. É porque ele puxa mais pro agudo, né? Ele tem poucos graves, pelo menos é a minha opinião, né? Eu vou colocar uma música aqui, né? Sem direito autoral, é lógico, né? Pra vocês terem uma ideia, né? De como que é o som. Mas é lógico que gravando, assim, pelo celular, que no caso é onde está sendo filmado, né? Não é tão bom a captação do som desse celular, né? Não vai dar pra vocês terem uma ideia direitinho como que é. Mas o som dele dá pro gasto, né? O som do aparelho, tipo, do aparelho normal, né? Do valor dele, que é de R$ 1.000 mais ou menos, né? Então, eu vou pôr a música aqui e demonstrar pra vocês, né? Sound the same, yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I tell you though, 'cause I'm feeling so good. So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? Let you go. Então, já deu pra vocês terem uma ideia, né, de como que é o som dele. Como eu disse, não dá pra saber muito bem, né, pela gravação, né. Mas, assim, ao vivo, dá pra saber que ele puxa um pouquinho pelos agudos, né, não tem tantos graves. E no volume máximo, ele costuma distorcer um pouquinho o som. Mas é nada que incomode, não, tá? Você acostuma. Então é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa seu gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Obrigado, vocês são incríveis. Então, tchau!